lá. Lá. É. Eu acho que você vai estar lá do roteiro. Lá do roteiro. Ah, esse aí vai pra tu, tá no teu canal, danado. Olha como é aqui, falta um pouquinho de água aqui, não falta? É que nem lá no Iapi, seco virado no cão. Alô, meu irmão. Um abraço. Opa aí. Tá nublado lá ainda, velho.